teacher, get the subject of schoolgirl fantasies. She wants him so badly, knows what she wants to be. Patient frustration so badly makes him cry. Web bus stop, she's waiting, the sky is warm and dry. Então eu andava pé, achava que assim estava mal. De um ônibus pro outro, aquilo para ele era o fim. O conselho de seu pai, motocicleta perigoso de tal. É duro te negar, filho, mas tu dói bem mais em mim. Mas então comprou a moto e passou a se sentir total. Sentir total. Vital e sua moto, mas caminhão feliz. Correio viajava, era sensacional. A vida em duas rodas era tudo que ele sempre quis. Só passou a se sentir total, com seu sonho de metal, yeah. Só passou a se sentir total, com quê? Sonho. Os paralamas do sucesso iam tentar tocar.